Traz Jacareí. Trai convertido. Placar Jacareí 2, Vinga 0. Próximas equipes que estarão em campo será na categoria M15, SESI Jacareí contra SESI Guarulhos. Então as duas equipes aí já vão começar os aquecimentos e já vão estar se perfilando para a próxima partida. E é trai Jacareí. Trai não convertido, placar parcial, Jacareí 12, Indaiatuba 0. Trai Jacareí. Trai convertido.
Traz Jacareí. Trai convertido. 26 Jacareí, 0 Inda. Traz Jacareí. Trai convertido, final de primeiro tempo. Placar parcial, Jacareí 32, Indaiatuba 0.
Trai Jacareí. Trai não convertido. Trai Jacareí. Trai não convertido, placar parcial 43 Jacareí, 0 Indaiatuba. Bola para reinício do jogo. As equipes da próxima partida, M15, Jacareí e Guarulhos, já podem se posicionar no portal para ficarem preparados para a próxima partida. Trai Jacareí. Trai convertido.
Final de jogo. Placar: Indaiatuba